Olá, amigos do Esporte Ideia, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte. A atleta de boxe amadora aqui de São José dos Campos, Nádia de Jesus, é campeã paulista em 2014, a categoria até 81 quilos. Parabéns aí ao professor Adilson, toda a sua equipe pelo excelente trabalho. Também o Vitor Toledo, o gigante, ganhou lá, foi campeão dos Estados Unidos, hein, do Atlanta Open, de Brasília em Jiu-Jitsu. Parabéns, gigante, você que é um grande atleta internacional de São José dos Campos. Também o rugby está de parabéns. Duas equipes da região, São José dos Campos e Jacareí Rugby, garantiram a vaga no circuito nacional, após ficar entre os 5 melhores do estado no circuito paulista, no feminino Sevens. Também atleta da região aí, Vale do Paraíba, judocas, brilharam no campeonato estadual do interior, aquele campeonato paulista fase interregional, atletas do projeto Plátanos de Campos do Jordão, da Igreja Metodista Livre, alunos da Suzana Calazans, competem pela equipe Calazans Camargo, atletas da DPM, de várias academias da região, se classificaram para a fase final paulista de aspirantes. Parabéns! E agora o Esporte 10 para você. No programa de hoje nós teremos a graduação de faixas de Brasília Jiu-Jitsu da equipe Calazans Camargo, comandada aí pelos professores Calazans Júnior e David Juliano, mais de 150 atletas promovidos no Centro da Juventude. Também nós teremos a final do Campeonato Amador de Futebol de Campo, Série A, pela Liga Municipal. Intervale 1, Vista Verde 13. O Vista Verde foi o grande campeão aí, equipe grande campeã do Campeonato Amador Série A. Jogo realizado no estádio reformado do Martins Pereira. Parabéns! Também nós temos aí a visita do mestre coreano de Hapkido, mestre Ri Kwan Lee. Ele veio para São José dos Campos fazer uma visita da Federação Internacional Global de Hapkido, junto com o professor Demetrios. Demetrios também é nosso professor na Academia Calazans Camargo. Deu uma certificação, nos diplomou aí pela sua federação. Estivemos também no restaurante Vila Velha, trazendo aí o mestre para saborear os grandes pratos do Vila Velha. E fechando, tudo de Taekwondo e Hapkido da Expo Artes Marciais 2014 para você. Fique conosco e acompanhe.